13 de maio, sexta-feira, dia de Nossa Senhora de Fátima. O Evangelho desse dia de João 14, de 1 a 6, Jesus diz que na casa do Pai há muitas moradas e iria nos preparar um lugar. E eu recordo que na aparição de Nossa Senhora em Fátima, Portugal, aos pastorinhos, ela permitiu que as crianças tivessem uma visão do purgatório, do inferno. E quantas almas se perderam por não desejarem o céu, estavam se perdendo por não quererem o céu, por não se esforçarem pela oração. Desde essa casa, onde há muitas moradas, Jesus diz que é uma certeza. Nós não devemos nos converter com medo do inferno somente, mas com o desejo do céu que evita o inferno. E como as crianças naquele momento em Fátima desejaram o céu e nos convidam a rezar, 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 fazer penitência para que nós nos convertamos e os que nós amamos também. Nossa Senhora de Fátima, rogai por nós, que os santos videntes de Fátima intercedam por nós. Amém, assim seja. Amém.